O mosquito escreve, disse Cecília Meirelles. Ou isto, ou aquilo. O mosquito escreve. O mosquito pega logo, tem as pernas, faz um meio. Depois trim, trim, trim. Faz um. Bastante um bico. Faz um S. O mosquito sobe e desce. E faz um T, faz um U e faz um I. Esse mosquito, ele cruza as patas, faz um T. E aí será também seu tro. Faz muito. Já não é um novo. Você não escreve seu nome, mas depois vai procurar. Posso picar, mas escrever canso. É criança. Ele está com muita coisa.